criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me gola da vontade divina, minha alma. Abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Livro do Céu, 15 de setembro de 1929. O Sol, símbolo da divina vontade, o germe da divina vontade no ato da criatura. Estava repetindo meus atos no divino querer, para seguir os seus atos em todas as suas obras e pensava em mim. Em que aproveita repetir sempre os mesmos atos? Qual glória posso dar ao meu Criador? E meu doce Jesus, saindo de dentro de mim, apertou-me nos braços em mim, para me confirmar e disse-me: Minha filha, a repetição dos teus atos no meu Fiat Divino rompe o isolamento dele e gera a companhia a todos os atos que a divina vontade faz. Então, ela não se sente mais sozinha, mas tem a quem poder dizer suas tristezas, suas alegrias e a quem confiar seus segredos. E, além disso, um ato repetido continuamente é virtude divina e tem virtude de gerar os bens que não existem, de reproduzi-los, de comunicá-los a todos. Um ato contínuo é capaz de formar a vida e de poder dar vida. Então, aqui nesse primeiro momento, né, em que a Luísa fala assim, né, desses atos repetitivos que a gente faz, tipo como a nossa rotina do nosso dia a dia, de levantar, fazer nossas orações, tomar o nosso café, arrumar a casa, cuidar dos filhos, trabalhar, cuidar da casa, fazer almoço, almoçar, são atos repetitivos, né? Todos eles. E quando a gente chama Jesus para viver com a gente e todos esses atos, quando a gente entra na divina vontade, então Jesus fala que esses atos, eles são contínuos. E eles têm a companhia um do outro, jamais estarão sozinhos, né? Então a criatura, nem o Criador vai estar mais sozinho, eles vão estar sempre juntos fazendo todos esses atos repetitivos, né? Porque eles têm que acontecer todos os dias, né? Eles têm que participar de tudo a cada dia. Então Jesus fala: Olha o sol, símbolo da minha divina vontade. Jamais deixa a criatura e jamais se cansa de fazer seu ato contínuo de luz. Cada dia volta a visitar a terra, dando sempre seus bens. Retorna para encontrar com seu olho de luz os bens já dados e que muitas vezes não encontra. Não encontra a flor que coloriu com a beleza de sua tinta e perfumado só com tocá-las com suas mãos de luz. Não encontra o fruto a qual, penetrando no íntimo, comunicou sua doçura e amadurecido com seu calor. Quantas coisas não encontra o sol depois que se prodigalizou com tantos atos, mais que maternos, para formar as mais belas flores e formar tantas plantas, fazer crescer tantos frutos com seu sopro de luz e de calor, porque o homem, arrancando-os da terra, serviu-se deles para alimentar a sua vida. Oh, se o sol fosse capaz de razão e de dor, se transformaria em lágrimas de luz e de fogo ardente para chorar sobre cada coisa que formou e não encontra, mas apesar de sua dor, não mudaria vontade, deixando de comunicar seus bens à terra para formar de novo
o que lhe foi tirado, porque a sua natureza, por quanto mal lhe possam fazer, de dar sempre seu ato de luz sem cessar jamais, no qual estão todos os bens. Então, né, nesse ato contínuo da criatura, né, nos atos que nós fazemos todos os dias, perenes, né, só muda várias coisas que nós fizemos naquele dia, né, há várias situações que a gente passa no dia, no outro dia vai estar tudo diferente, né, por mais que fazemos tudo igual, a gente acaba tendo sempre coisas diferentes para fazer, né? Muda, sempre tem alguma mudança, mas o ato vai ser o mesmo, igual o sol, né? O sol nasce todos os dias para toda a humanidade, né? O sol, ele nunca sai do lugar onde ele está. Então, a Terra sempre vai receber todos os bens do sol, todos os dias, mesmo que esteja mudada alguma coisa. Por exemplo, se ele passou por uma árvore, uma mangueira, né? Aí hoje ele passou iluminando aquelas mangas todas, né? Amadurecendo elas. Aí o homem foi e colheu as mangas. Aí no outro dia o sol vem de novo passando sobre aquela mangueira. Então, algumas mangas já foram colhidas, outras estão verdes e outras estão quase amadurecendo. Então, vai ter uma mudança, né? Por onde o sol passou num dia e onde ele está passando em outro dia. Mas ele sempre vai voltar, né? E vai fazer tudo de novo, todo o seu trajeto de novo. Então, a rotina é algo querido para Deus, para a gente poder não sair da ordem, né? É sempre ordenado, né? Toda criatura tem que viver de uma forma ordenada aqui na Terra, em que a pessoa acorde, levante, faça todas as coisas que tem que fazer durante todo o seu dia. Sua alimentação, seu trabalho, seu descanso, muito importante também ter o seu descanso, porque nada deixa de ser importante para a vida do homem, né? Tudo tem sua importância, desde o levantar e fazer suas orações, estar com Deus, né? Conversar com seu Criador, né? Durante o dia todo está sentindo a presença dele também, porque a presença do Criador, quando a gente está, né, diante de sua presença, a gente se sente segura. Eu me sinto muito segura quando eu estou com Deus, né? Quando eu sinto ele dentro de mim, quando eu percebo ele em tudo, porque a criatura, as outras criaturas, as outras coisas criadas, elas podem me ser tiradas. Muitas vezes a gente não está com elas, né? Mas Deus está sempre comigo, então eu nunca vou me sentir só. Nunca, nunca vou me sentir só. Eu posso estar no lugar mais vazio possível, mas nunca vou deixar de sentir a presença de Deus perto de mim. Então, com essa presença, né, a gente vai fazendo nossos atos no dia a dia e a gente vai formando, né, tudo o que Deus quer. E no outro dia vai ter todos os atos também, nós vamos fazer, né, para cumprir nossa rotina do outro dia. E ali vai aparecer outras coisas para a gente poder passar, né? Às vezes a gente passa hoje uma preocupação, amanhã essa preocupação já vai ser resolvida, né? Outro dia a gente passa uma felicidade de alguma coisa que importante que aconteceu. No outro dia a gente passa por uma doença. Então, assim, mas a rotina do nosso dia a dia, ela não vai deixar de acontecer, né? Sempre vai estar igualzinho. Então, uma pessoa que vive na divina vontade, ela tem uma rotina muito bem estabelecida, né?
não deixa a vida correr ao léu, né? Muitas pessoas não têm uma rotina na sua vida, então um dia ela se alimenta de uma hora, outro dia em outra hora, ela não tem uma alimentação que ela faça mais caseira em casa, né? Um dia ela come num lugar, outro dia ela come em outro. Um dia ela descansa tantas horas, outro dia outras horas. Nossa, é muito complicado. Aí a pessoa ela fica meio perdida, ela fica, parece que ela fica assim como uma barata tonta, né? E quando você tem uma vida de rotina, né? Você já sabe tudo o que vai ter que acontecer naquele dia, todas as coisas, né? Elas podem ser mudadas, né? Mas você tem uma organização na sua casa de limpeza, de cuidados com você e com as outras pessoas que estão vivendo com você. Então, assim como o sol, né? Que também tem a sua rotina de passar girando e iluminando toda a terra, né? Nós também temos essa rotina do nosso dia e da nossa noite, né? Que é em descanso. Assim é minha divina vontade, mas que sol se prodiga sobre cada criatura para dar-lhe vida contínua. Pode-se dizer que é seu alento onipotente de luz e de amor com o qual investe as criaturas, forma-as e as faz crescer. E se o sol der lugar à noite, a minha divina vontade jamais deixará sozinho os meus amados partos, plasmados, vivificados e formados, crescido com seu alento e beijo ardente de luz. Não há um instante que minha divina vontade deixe a criatura, e que derramando-se fora, ela não lhe comunique suas variadas tintas de beleza, sua doçura infinita, seu amor inextinguível. Que coisa não lhe faz e dá minha divina vontade? Então, né, Jesus fala que quem vive na divina vontade jamais será deixado de lado. Ele vai estar, né, em companhia dela 24 horas, mesmo na noite, mesmo quando ela está dormindo, né? Que os atos, todos os atos que a gente faz no dia, né? Eles não são desperdiçados, eles vão estar sempre suspenso, né? Sempre levados ao céu. E esses atos, né, feitos junto com Jesus, são atos que a gente faz como se a gente já tivesse no céu, porque vivendo com Deus, né, a gente vai estar sempre com a alma elevada ao céu. E os nossos atos, eles vão estar presentes no céu, né? Então, nada é desperdiçado. Todos os atos, eles são comunicados a Deus, né? Tudo que fazemos tem essa comunicação com o céu. E tudo, porém, não é reconhecida nem amada, nem conservam neles os bens que ele comunica. Que dor! Enquanto se prodigaliza sobre cada criatura, não encontra os bens que comunica. Em sua dor, continua seu ato de luz sobre ela sem cessar jamais. Eis por quem deve viver em meu Fiat, deve ter seus atos repetidos e contínuos para fazer-lhe companhia e adoçá-la sua imensa dor. E Jesus, né, ele fica muito triste porque ele vê quantas pessoas que vivem, né, na vontade humana e não quer fazer um só ato junto com ele, né? Então, ele fica esperando as pessoas que vão viver na divina vontade, né? Para que ele possa se doar totalmente, né? Quando ele vê a criatura que quer viver na divina vontade, ele se doa à criatura. Ele simplesmente toma conta de tudo o que a criatura tem. A vida dela, toda que ela tem aqui na Terra,
Jesus, ele cerca a criatura de todos os bens, né? Porque é o próprio Deus vivendo, né, aqui no lugar dela. Ela vai estar já elevada ao céu e Jesus vai estar organizando a vida da criatura, né? Ela organiza sua vida cotidiana, seus sentimentos, suas imperfeições, né? Ele vai curando cada ferida. Assim, ele vai pondo a criatura no seu pleno vigor, né? Para viver numa vida totalmente diferente daquela que ela vivia antes, né? Tudo que a pessoa vivia que não era em conformidade com a vontade de Deus, Jesus, ele vai ordenando tudo. Ele vai tirando todas as coisas que desorganizavam a vida da pessoa, né? E vai reorganizando tudo de novo. E é como se ele fizesse um reparo em tudo, né? Em todas as fundações daquela casa. E é a mesma coisa que ele faz com a criatura, a alma daquela criatura. Ela vai se transformando, né? Ela vai se limpando, limpando de todas as sujeiras, né? De tudo o que não a fazia capaz de amar a Deus. Porque todas essas imperfeições, todos esses apegos são coisas que dificultam a criatura amar a Deus, né? Para ela amar, ela tem que se sentir livre, né? Não tem horário para Jesus em nenhum horário. Todos os horários são de Jesus. Todo o tempo dela é de Jesus. Então, a hora que Jesus precisa e quer que ela faça qualquer coisa, ela está com tudo disponível a Deus, né? Então, Jesus, ele faz tudo para achar essas criaturas aqui na terra que vão dar essa correspondência a ele, né? E ele sente essa tristeza, né? De não ver tantas pessoas querendo viver assim. As pessoas querendo sempre fazer a sua vontade, né? E viver numa situação assim, totalmente diferente de quem vive na divina vontade. Porque quem vive na divina vontade tem uma felicidade, uma paz constante, perene. Pode acontecer mil uma coisa, mas a pessoa continua, né, em paz. Ela confia plenamente na divina vontade. Ela confia em tudo. Então, assim, nada para ela surpreende, né? Quando a gente faz a nossa vontade humana, né? A gente não tem essa segurança, né? Não tem a segurança da paz, não tem a segurança da felicidade, não tem nenhuma segurança, né? A gente vai fazer por nós mesmos para termos méritos, né? Para poder conseguirmos a salvação. E quem vive na divina vontade, se deixa totalmente livre. Ela deixa Jesus, ele ordenar tudo, né? Então, a segurança é muito maior, porque não depende de mim. E a gente sabe, a gente se conhece, a gente sabe como nós somos, né? Que não somos nada, que Deus é tudo, que toda beleza, todo bem que a gente faz é Jesus fazendo em nós, né? Deus fazendo em nós. Então, quando você entrega a divina vontade, você sabendo que é Deus agindo através da criatura, é muito mais seguro, né? É muito mais seguro porque é uma força perene. É algo que Jesus mesmo fala, que a gente não sai jamais. É como se a gente estivesse nadando no mar aberto. E a gente não tem mais a terra, né, para a gente poder colocar os pés. Então a gente pode nadar, nadar, porque o divino querer é infinito. A gente não vai encontrar fim mais. Então, é isso, né, que Jesus fala que a gente tem que fazer. Nossos atos têm que ser repetidos e contínuos para fazer de companhia. E a gente fazendo nossos atos contínuos, né? E repetitivos e
dentro da vontade de Deus, né? Que a gente já sabe a vontade de Deus, né? A vontade de Deus nada mais é do que fazer tudo ordenado, né? Porque a gente é tudo, todos os nossos passos do dia, a gente tem dois caminhos, né? Um caminho que é aquele que Deus queria que nós traçássemos, e aquele caminho que eu gostaria de traçar, né? Mesmo que seja santo, mesmo que seja santo. Mas a gente vê logo quando é uma situação boa e uma situação perfeita, né? Então, por isso que a gente tem que estar sempre atento, né, para fazer esses atos contínuos, né? Depois disso, continuava navegando o mar interminável do Fiat Divino. E conforme fazia meus pequenos atos no eterno querer, assim se formavam em minha alma tantos germes. E a semente desses germes era de luz e vontade divina, variados de tantas cores, mas todos animados de luz. E meu doce Jesus, fazendo-se ver um a um, comunicava o alento àqueles germes. E conforme se comunicava, aqueles germes cresciam tanto de tocar a imensidão divina. Eu fiquei maravilhada ao ver a bondade do meu sumo bem Jesus, que com tanto amor tomava em suas mãos santíssimas aqueles germes para comunicar-lhes o alento, e depois os punhos todo em ordem em minha alma, e olhando-me com amor me disse: minha filha, onde estará a força criadora da minha divina vontade? A minha respiração divina tem o poder de tornar imenso os atos da criatura, porque enquanto a criatura opera no meu Fiat, no seu ato entra a força criadora, que põe a fonte da imensidão divina, e o pequeno ato da criatura converte-se. Quem é luz, quem é fonte de luz, quem é fonte de amor? Outros são fonte de bondade, de beleza, de santidade. Em suma, quantos mais atos faz, tantas fontes divinas mais adquire, crescem tanto de se perder na imensidão de seu Criador. Acontece como a levedura, que tem virtude de fermentar a farinha, desde que ao fazer o pão se põe uma pequena parte de levedura como germe de fermentação. Mas se não se puser o fermento, ainda que seja a mesma farinha, o pão não será jamais fermentado, mas ácido. Então, né, a divina vontade, ela é este germe, né, que é colocado, é esse fermento que dá vida, né, à criatura. Se ele é tirado, só sobra amargura, só sobra essa acidez que Jesus falou que sobra no pão. Então, como é importante a importância da divina vontade, porque ela cresce, toma conta de toda a massa, né? E como o fermento que, quando a gente coloca num pedacinho, né? Um pedacinho, a gente tira ali, faz a levedura e depois a gente volta para a massa. A massa, a gente vê, ela tá meio assim, até murcha, ela tá meio dura, tudo. Aí quando você coloca o fermento e tampa ela, ela dobra de tamanho. Aí o fermento parece que entra em cada célulazinha ali da massa e ela fica enorme, né? Então, assim também é a divina vontade, né? Quando a gente deixa que ela entre em nossa vida, né? A divina vontade, ela entra, ela vai transformando ali dentro, ela se torna enorme, ela toma conta de tudo, ela entra em cada vazio da nossa alma, em cada lugar, né? Que a gente deixa, né? Porque se a gente colocar qualquer empecilho ali, a divina vontade não entra. Então, quando você deixa tudo aberto, tudo limpo, né? A divina vontade entra em todos os lugares, não sobra nenhum espaço, né? E assim, a divina vontade
Mais que fermento, põe a fermentação divina no ato humano. E em cada ato humano que a gente faz, a gente vai ter um ato divino, né? Junto com ele. E o ato humano se torna ato divino. E eu, quando encontro o germe de minha divina vontade no ato da criatura, me deleito em dar meu alento ao ato dela e elevo tanto de o tornar imenso, muito mais que aquele ato podemos chamá-lo ato nosso, vontade nossa que age na criatura. E quando, né, a gente deixa que Jesus ele entre com sua divina vontade em cada ato que a gente faça, é Jesus mesmo fala, é como se ele tivesse feito aquilo, né? A gente só fica assistindo aquele ato que a gente está fazendo naquela hora. O simples ato de lavar louça se torna divino, né? Porque é como o fermento tivesse entrado dentro do corpo da pessoa e fermentado tudo. Então é como se. É como não. É Jesus fazendo todos os atos que a criatura está fazendo naquele minuto, né? Em cada coisa que ele fizer, em tudo, é Jesus fazendo, é Jesus falando, é Jesus pensando. Então, a partir do momento que você entrega toda a sua alma, né? Todas as suas coisas para Jesus, para viver a divina vontade e deixar a sua vontade junto com a de Maria, aos pés do trono de Deus, né? Que é essa minha vontade, é deixar que ela seja entregue a Deus, colocada aos pés do trono de Deus, para mim poder fazer todos os meus atos aqui na terra, atos divinos, né? Não mais com a minha vontade humana, mas com a vontade de Deus. Então, Jesus, né, ele fala que então esses atos ele toma como se fosse seu, né? E todo o céu, né, fica feliz, fica transformado com esses atos da criatura que deixa sua vontade junto com a de Deus e queira fazer a divina vontade, né? É muito grande, é muito lindo viver na divina vontade. É assim, coisa que eu cada vez quero fazer mais atos na divina vontade. Todos e que assim, até o fim da minha vida, todos os atos que eu tenha que fazer aqui na terra, eles tenham a santidade, né? Eles têm a divindade em cada ato. Amém, Fiat.